pessoal, tudo bem? Estou bem, graças a Deus. Espero também que vocês estejam todas bem. Pessoal, eu estou aqui chegando em Maringá, na casa da Neuza. Vocês devem lembrar da Neuza, aquela que esteve na minha casa, que eu já estive aqui uma vez. Então a gente está indo para Curitiba, vamos passar por Londrina também, mas antes a gente resolveu passar aqui em Maringá um pouquinho, para ver a Neuza, o seu Evilásio. O seu Evilásio, vocês conhecem aquela figura, né, gente? Aquilo é uma graça, viu? Então a gente está passando aqui na casa deles, vamos dormir aqui e amanhã a gente vai para Londrina conhecer outra seguidora em Londrina, depois que vamos para Curitiba. Então, eu vou passar aqui para o Maurício. Maurício falar um pouquinho. Depois a gente vai mostrar um pouquinho a entrada da cidade. Você quer falar um oi, Benzão? Fala um Oi, oi aí. pessoal. Um bom dia para vocês. Pode Estamos chegar, aqui Maurício. em Maringá, né, nessa viagem. E uma cidade, por sinal, muito bonita, né? Muito elegante, dinâmica, muito movimento. É uma das principais cidades aqui do estado do Paraná, né? E é o Maringá. Fica na região aqui próxima a Londrina também. É uma cidade pujante. E estamos aqui então nessa aí, vamos seguir aí até chegar à casa dos nossos amigos, né? Dona Neuza, mas seu Evilásio. E tem uma hospitalidade muito grande com as pessoas, seus amigos, né? Então, vamos nessa, vamos ver que a Marizé vai Não, filmar um e pouquinho. hoje ele tá de passageiro, viu, gente? É, hoje estou de passageiro porque Mostra pro rei isso um pouquinho. aqui tá o rei, isso aqui, ó. Eu passei o volante para ele. Esse é meu filho, gente, meu filho mais velho. Vocês Isso. sempre perguntam, você não tem filho? Tem, esse é meu mais velho. Hoje ele resolveu viajar com a gente. Aí, agora a gente vai mostrar um pouquinho da entrada da cidade para vocês. Pessoal, olha que entrada mais linda de Maringá. Que lindo aqui, gente. Bem arborizada. Olha que cidade mais linda. Vou passar aqui pro Maurício, que tá na frente, para ele filmar um pouquinho. E aí você vai falando, hein? Então, Mostrando. pessoal, olha só, a cidade é isso aí que vocês veem, toda essa dinâmica, esse movimento. Aqui estamos numa das avenidas, né? São várias avenidas bem urbanizada, com arborização exuberante, que demonstra uma qualidade de vida muito grande aqui para a população, né? Um cultivo, né, de árvores, isso aí é muito bom para favorecer o clima. E, né, refrescar o ambiente, tornar o ambiente mais um ar mais agradável, uma umidade de ar, uma relativa do ar, né, mais própria para a saúde humana. Então isso aqui a gente vê aqui no Paraná, em Maringá, nessa região aqui próxima, né, a Londrina, região muito de muito progresso aqui do estado do Paraná, né? E essa avenida aqui, eu não sei como é que é o nome dela, mas eu vou ver se eu descubro aqui. É de chegada aqui, né? Vindo de Santa Fé. Viemos por Santa Fé. Uma das avenidas aqui. Então, aí está, né? Movimento, comércio. Lá na frente temos os vários prédios. Vamos ver aqui como é que é o nome, se nós temos uma placa aqui indicando o nome dessa avenida. É, não tem o nome aqui, não. Não deu pra ver, não. Não tem, não. Mas é isso aí. Vamos seguindo aqui. Estamos seguindo pelo GPS aqui pra chegar lá. A cidade é bem grande, pessoal. Uma cidade de mais de 400 mil habitantes. Olha ali, filma lá, olha, mostra ali que coisa linda lá, olha. A praça lá Tipo aqui, um né? bosque, gente. É, ali é muito bonito mesmo. Olha, tudo arborizado, Uma coisa linda. alameda aqui, ó. Olha essa rua ali, gente. Olha que coisa linda pra baixo aí, ó. É uma alameda.
bastante, que tem bastante árvore, gente. É verdade. Muito legal mesmo. Eita. Olha os prédios aqui, rapaz. Tem tudo budista. Olha só pra vocês. Bom dia. Você é meu tia. Então quer ver o comando? Eu tava com saudade. Aí pessoal, chegamos aqui. Estamos. Gente, olha aqui. Olha a dona, a simpatia que é a dona Neuza. Gente, é como se fosse minha irmã. Somos irmãs. Eu acho que na outra vida a gente foi irmã mesmo. Viu? Dona Neuza, seu Vilásio. Meu amigo, tudo bem? Pessoal muito hospitaleiro, tudo muito simpático. Tá vendo? Eu disse assim: se Maomé não vai à montanha, a montanha vai a Maomé. É que Maomé tá aguardando o tamarindo. Então, meu Deus do céu. Vocês viram só, gente? Se eu não trago esse tamarindo pra ele, ele eu tinha que buscar, ele ia lá buscar. Então tá bom. Pode ser, amor? Pessoal, agora estou aqui no centro de Maringá. Aí eu estou. Rua Santos Dumont. Para quem mora aqui em Maringá, sabe onde eu estou. Gente, mas tem umas árvores aqui, gente. Como eu mostrei lá para vocês no vídeo em Turama, a poda radical que fizeram lá, né, gente? Eu fiquei indignada. Aí eu queria mostrar para vocês isso daqui. Para vocês verem. Cidade é prefeito. Prefeito tem que ter consciência. Olha só isso aqui, para quem nunca veio Maringá, gente. Curitiba também é assim, dá uma olhada. Olha só as árvores, olha aqui. Você não tem sol na rua, olha, olha que coisa mais linda, gente. Olha isso. Olha esses motoqueiros, né? Aí, olha aqui, ó, o senhor veio aqui, não sei se é senhor, se é rapaz, vender as frutas. Olha aqui, ele fica aqui na sombra, gente. Agora, lá na minha cidade, tem uns banquinhos lá para as pessoas sentarem, vai lá e corta aquelas árvores. Gente, isso não é justo. Às vezes a gente fica indignado com a coisa daquela. Olha essa árvore aqui. O dono do prédio, gente, olha aqui, ó. Ele podia ter ido lá e ter cortado a árvore, porque tá em cima do prédio dele. Mas olha lá, ele manteve a árvore. Olha que coisa mais linda. E olha a altura que ela é, gente. Ela é enorme. Isso aqui, gente, ó, isso aqui é um cartão postal para a cidade. Eu fico assim, feliz de ver uma coisa dessa, viu, gente? Fique. Olha lá em cima, gente, olha. Dá uma olhada, olha lá na frente. Lindo, lindo, gente. Agora estamos indo ali. Nós estamos indo nas lojas de tecido. Aí eu quero mostrar para vocês os tecidos que a gente vai comprar aqui nas lojas. Porque eu já vi falar que aqui em Maringá tem as melhores lojas de tecidos. E também vou mostrar os brins estampados da Paranatex, né? Então vamos lá. Vamos dar uma olhando aqui, gente, para vocês verem um pouquinho da cidade e também os tecidos. Agora eu vou filmar. California, the sun is always shining bright. People are smiling, making plans, hiding behind their shades, and you're doing the same. No rain, no flowers, nothing's growing where you're at. Heart is fire, but baby, I bet you're cold without me. Pessoal, aqui é a loja Tricolândia. Agora eu vou ver com eles se eu vou poder filmar. Mas olha que coisa linda. Eu acho que eles não vão importar, não. Oi, tudo bem? Tá.
Então, é porque a gente queria filmar os tecidos para mostrar, né? Porque eu tenho um canal no YouTube e eu faço artesanatos. Depois eu vou te passar o nome do canal. Tá bom. E aí o povo gosta de ver as compras, os tecidos bonitos. Vontade, tá? Então, se quiser também falar alguma coisa também, fazer alguma propaganda da loja. Pessoal, olha que coisa mais linda, separado por cores. Olha só isso aqui, gente. Olha, isso aqui é uma tentação, gente. Olha, a gente vem numa loja dessa, mas não é nem bom vir, viu, gente? É, porque agora eu chego aqui, eu não sei nem o que, que eu quero aqui, de tanta coisa bonita que tem aqui. Não, dá uma olhada, gente. Olha só isso aqui, ó. Olha, separado por cores, é assim que eu gosto, separado por cores. Depois não vai do lado de lá. Dá uma olhada aqui, você vai escolhendo a cor que você quer, ó. E aí vai comprando, né? O duro é na hora de pagar, né, gente? Aí que é o problema. Mas dá uma olhada aqui, ó. Não sei o preço ainda, porque a gente nem perguntou. Qual o preço disso daqui? Um metro. Menina, você trabalha aqui? Qual é o metro da Tricoline? Tem a partir de R$26,90. Vocês viram, gente? A partir de R$26,90. Só que são tricolines boa, né? Olha as de Natal, gente. Olha isso aqui. Olha, cada uma mais linda do que a outra. Dá uma olhada isso aqui, gente. Olha ali em cima. Nossa. Olha essa daqui de Natal, gente. Olha essa de Natal. Olha isso aqui. Vou ter que levar um pedaço dessa. Escolher uma que combina aí. Olha essa outra aqui. Olha essa outra. Que espique, gente. Meu Deus do céu. Aqui, ó, vou ter que escolher, porque senão, gente, senão eu fico aqui só filmando e eu não faço nada. Olha isso aqui. Olha isso aqui, gente. Olha isso de Natal. Esta, olha aqui. Cada uma mais linda do que a outra. Aqui tem para todos os gostos. Agora vamos ver ali do outro lado. Meu Deus do céu. Olha isso aqui, meu Deus do céu. Você sabia que isso aqui vicia? Tecidos vicia? É que nem, nem quem bebe, né? É vicia, não é verdade? Tecido vicia. Vicia. Aí não pode ver pano, retalho. Não pode ver pedaço de pano, retalho. Até na rua, se a gente achar, a gente capa. Gente, olha as de frutas, gente. Vê isso aqui, meu Deus do céu. Olha esse. Nossa, gente, realmente, bem que eu ouvi falar. Eu vi o tricolino mais bonito é aqui. Mas olha isso. Gente, agora vocês me desculpem. Agora eu vou escolher os meus, depois eu mostro pra vocês mais um pouco. Porque olha o tamanho da loja. Olha isso aqui, ó. Pessoal, agora eu tô chegando aqui na Paranatex. Deixa eu mostrar pra vocês a loja. Olha aqui, ó. Paranatex de Maringá. Olha aqui. Agora eu já separei uns tecidos aqui. Olha, gente, isso aqui é tudo é brim no quilo. Esses aqui tá 38 o quilo. Tá vendo? Os estampados, nem sei quanto tá os estampados. Mas olha isso aqui. Esse aqui do passarinho tá bonito. Olha aqui, ó. Se não tiver lastando, tem que ver se não tem lastando. Porque se tiver, gente, eu não gosto com elastano. Olha aqui, ó. Parece que tem. Esse, mandamento. Olha aqui. Tá bonito, vou perguntar, manda ela olhar. Olha aqui, esses aqui, ó. Peguei desse amarelo aqui, ó. Esses aqui são os de Natal. Tudo brinco. Aqui não tem aí, daí eu peguei uma peça ali em cima. Menina, esse tecido aqui tem elastano? Esse tem, esse, ó. Ah, então não vou querer, não. Com elastano, não. Menina, quanto que deu aí? Conforme for o preço, eu vou levar esse aqui. Olha aqui, tanto tecido, gente. Olha aqui. Isso aqui são os estampados no quilo. Aqui são brim também no quilo. Esses aqui tá 32 o quilo. Pode ter algum defeito. Olha aqui, peguei desse. Olha aqui, que lindo esse. Que lá é bonito, mas tem elastano. Aí eu não quero. E aqui, ó. Tá 29 um metro do brim, ó. Tá mais barato que a tricoline.
esses aqui é brinco com defeito. Sai 22 do quilo. Aí tem muitos defeitos, gente. Tem muito mancha. Olha aqui, ó. Tipo assim, olha aqui, ó. Olha lá. Aí, esse, aí eu não quis desse, não. Tá vendo? E aí pra lá, gente, olha aqui que é tecido. Dá uma olhada. Que tem tecido pra todos os gostos. Aqui, ó. Já separei esses aqui pra me levar, ó. Olha aqui, de morango. Estampadinho. Olha aqui, esses aqui peguei tudo lá no quilo, ó. Ah, eu tinha uns aqui que tava separado, que ele falou que o preço é diferente. É, né? Mudei. Você já mudou? Mudei, ó. Ó, esse aqui acho que eu vou levar esse, também. Tá, beleza. Deixa eu colocar. Porque ele é diferente desse aqui, ó. A cor é diferente. Esse aqui tá mais maciozinho. É, e a cor é diferente, conforme o trabalho que você vai fazer, um claro, o mais claro é melhor. Olha aqui, gente, aqui tem tecido aqui, ó. A escolher, viu, gente, ó. Estampado, liso, de todo jeito, ó. Tá vendo? Eu já peguei alguns aqui, agora eu vou somar, depois eu mostro tudo pra vocês. Pessoal, agora acabei de chegar aqui na Dona Neuza. O Maurício saiu com o seu Vilásio e a gente veio de Uber. Vou mostrar pra vocês. Já cheguei com as minhas compras. Olha só aqui. Já pus até aqui dentro do carro, porque daqui agora a gente vai passar em Londrina. Depois vamos pra Maringá. Olha aqui. Comprei esses aí. Depois, quando chegar lá em casa, eu vou fazer um vídeo mostrando tudo pra vocês. Esses tecidos. Esses tecidos aqui, gente, é todos brim. Eu já pus aqui dentro, porque esse saco tá pesado. Aí nós já pus, eu já pus aqui dentro, ó. Aí depois amanhã eu organizo antes da gente ir embora. Aqui tá os tecidos que eu comprei lá, as tricoline. Mas lá em casa eu vou mostrar tudo pra vocês aqui dentro do saco. Tá tudo aqui, ó. As tricoline que eu comprei. Aqui tá um pedaço de jeans. Os jeans que eu comprei pouco, porque eu ainda tenho bastante. Esse tecido aqui eu ganhei lá na Paranatex. Eles me deram. Aí vai chegar lá em casa, eu vou fazer um vídeo mostrando tudo pra vocês, os tecidos direitinho que eu comprei, vocês vão ver. E o preço, vou falar tudo o preço que eu paguei, gente, porque eles me deram uma notinha com todos os preços. Aí eu vou deixar aqui, amanhã eu organizo isso aqui antes da gente viajar. Aí eu vou deixar aqui, aí depois eu vou mostrar direitinho tudo pra vocês. Pessoal, então a gente vai ficando por aqui. A gente vai encerrar o vídeo. Como eu disse, eu vou mostrar todos os tecidos para vocês. Agora eu tô aqui com a Dona Neuza. Olha aqui, com a minha amiguinha. Agora ai, a gente... Agora nós, a gente... Ó, nós vamos todo mundo tomar banho agora. Viu? Tomar banho para descansar, né? Porque, uhum. Olha, a gente tá cansado. Porque a gente andou tudo isso aqui hoje. A pé, viu, gente? Porque para comprar tecido, a gente tem que andar a pé. E outra, tinha mais loja, mas não deu para ir em todas. Então, agora a gente vai descansar. Então, gente, a gente vai ficando por aqui. Eu deixo um grande abração a todas vocês. Um beijão a cada uma. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Que nosso Senhor Jeová que abençoe a todos vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau.